E o Amaralzinho, como é que é, Amaral? Essa história de coveiro eu não engoli até hoje. Eu acho que você inventou esse negócio e pegou, Amaral. Não é questão disso, é questão que eu trabalhava na funerária, né? É. Então, quem que inventou realmente essa história aí foi o Vanderlei Luxemburgo, em 1993, quando o Palmeiras se classificou para aquelas quartas de finais, né? Que era grupo, né? Era quatro times, não me lembro agora. Era Palmeiras e Rio Branco, não sei se tinha Portuguesa ainda. E Luxemburgo lançou eu para jogar, né? E aí o pessoal falou: pô, mas como você vai colocar um garoto inexperiente, Palmeiras, tanto antes na fila, buscando o título paulista, né? E o Vanderlei Luxemburgo falou: pô, para quem enterrava, não vai se assustar com 28 mil pessoas que cabia no Parque Antártica, né? Então ele inventou aquela história. Eu nunca fui coveiro. Só que ali, eu nem dormi direito, né? Porque quando eu subi no outro dia, o jornal falou: pô, Vanderlei vai escalar um coveiro. Aí eu falei: caramba, eu posso ser aqui um chacote agora, né? Se o Palmeiras não conseguir classificar para a final, vão falar que o coveiro enterrou o Palmeiras, né? E se o Palmeiras for campeão, o coveiro ressuscitou o Palmeiras, né? Eu fiquei com aquilo ali na minha cabeça, né? Sensacional, então foi o Luxa que inventou essa. Mas eu até hoje acreditava que o Amaral era coveiro. Não, pô. Ele trabalha. Na funerária. Ele trabalha. Como é que é? Você arrumava o defunto. O defunto, né, Amaral? É, eu comecei trabalhando como carteiro da funerária, né? Comecei trabalhando como carteiro, que para entregar consórcio, as cobranças, né? Porque o consórcio é um grupo de 500 pessoas, quando morre 10 pessoas do grupo, todo o grupo paga para aquele enterro, né? Paga uma parcela, uma prestação, né? E aí o meu ex-patrão foi me chamou e falou assim: ó, vou te subir de cargo, né? Me deu um lustramóveis e uma franela, você vai limpar os caixão. Eu sempre limpava os caixão, tranquilo, era muito feliz, porque eu recebia para aquilo, entendeu? Levava o dinheiro para casa, né? Porque aquela... Antigamente era muito difícil você arrumar emprego, né? Como hoje que tem várias firmas, né? E aí ele falou assim: ó, você vai subir de profissão agora. Aí eu comecei a pegar os cadáveres, né? Aí eu comecei a fazer coroa de flor, colocar frutas no... colocar a rosas no caixão, né? E foi até engraçado que o primeiro cadáver que eu peguei foi um cara que fazia cinco dias que estava desaparecido, e encontraram ele no meio do carnaval, todo estourado, né? E quando eu cheguei, eu falei: pô, até perguntei: pô, o que que deu um peido aqui, né? Porque tá fedendo pra caraca, né? Era o cara, né? Aí eu cheguei perto do cara, o cara tudo estourado, falei: caramba, não vou conseguir não. Era o seu Anísio ainda, né? Seu Anísio, não vou conseguir não. Não, faz o seguinte: tu vai aqui, nessa pasta aqui, tem um Vick Vaporuk, né? Não tô fazendo merchan não da Vick, não. Pode falar. Tu passa o Vick no nariz, e aí você fica com o cheiro do Vick. Só que eu não tinha experiência, eu pegava o Vick e colocava dentro do nariz. Passou 5, 3, 4, 5 segundos, o nariz começou a queimar, né? Aí eu saí correndo, né? E o cara falou: por que você tá correndo? Mas o nariz tá queimando, pô, não é pra você passar lá dentro, é pra passar só do lado. Eu não sabia, porque ele não me avisou, né?